Fala, agora vai, repete comigo. Entra pra mim, pô. Entra pra mim, pô. Isso aí, pô. Um abraço. Isso aí. Obrigado, irmão. Vai chegar metendo uma porrada nele. Não vai carregar. Quer ir menor pra boca pra mim? Boa, otário. Você nem bateu nele. Qual foi, meu mano? Você deixa... Agora, fica olhando pra mim, pô. Olha pra mim. Não demonstra medo pra ele. Não demonstra medo. Se você demonstrar medo, o menorzinho grandão vai querer te bater, pô. Calma aí, pô. Sabe o que você faz? Você bate nos dois. Aí você não vai querer mais precisar de mim, vai querer me enjoar. Eu só bato nele porque ele é ruim de briga. Ruim? Então por que você bate nos dois? Tem que bater nos dois, pô. Sem medo pra se manter. Me encerra, caralho. Com quanto tempo, mano? Me empurra não, mano. Você é doido, você é meu moço mais velho de idade que tu, hein? Qual foi? Qual foi? Entra pra mim, pô. Entra pra mim, pô. Só vem, pô. Só vem. Você, cara. Você é do quê, pô? Meu irmão, você é louca. Mete o pé daqui. Isso aí, mano. Caraca, ela desceu. Isso aí. Mete o pé. Mete o pé. Que isso? Que isso? Vem você também, se tu bancar, tá bom. Caraca, mano. Tira ela de mim. Sou mais velha que você. Mais velha que você, o quê, pô? Mete o pé, mete o pé, o quê? Vem, entra pra mim. Entra pra mim. Eu bati nele. Mete o pé, os dois. Mete o pé. Eu bati nele. Pô, ele vai lá vir agora. Quero ver se ele levou o banco.